Sonic, estás não a dizer? Não é aparecer. Não. A seleção portuguesa acaba de vencer pela primeira vez o título internacional de campeão europeu. Futebol 11. Numa notícia de última hora que está a causar festejos por toda a Europa. O Globo de Éder deu aos portugueses a vitória em território francês, onde se vive um momento de grande alegria entre os adeptos da seleção e os campeões europeus. A equipa será recebida amanhã na Almeida, em Lisboa, para celebrar o triunfo com os portugueses. Por agora continuamos a acompanhar a festa aqui, em direto de Paris. O Globo...